San Pedro de Atacama. Muito lindo. Não tem preço, meu amigo. Rapaz, isso é cultura, é regionalidade local, é aproveitar a vida. Tô aqui comendo meu fettuccine com frutos do mar, com um vinho branco. Ah, fala, eu vou gastar mesmo, e daí? O cartão é meu, não é seu? Olha que bacana, na praça principal de San Pedro de Atacama. Sim, por aqui tudo é caro. Mas esse prato não ficou tão caro, eu creio que coisa de 35, 40 reais, né? O negócio é aproveitar, deixa rolar. Já tá aqui, vamos, tá na chuva pra se molhar. Agora eu estou no Geyser de Taltio. Del Tatio. Chegamos aqui, tava de noite ainda. Saímos do hostel 4:30. Tá um frio muito doido. Está a menos 2 graus agora. São câmeras de rochas quentes que tem aqui debaixo. E a água em contato com essas rochas, elas expelem os geysers, né? Não se é permitido colocar a mão na água devido à alta temperatura de 85 graus. Eles cercaram aqui alguns trechos e fizeram várias regras aqui depois que o ano passado um turista caiu aqui nessa região aqui, bem diretamente aqui, e morreu cozinhado. Então desde então eles criaram várias regras severas aqui, inclusive que você só pode caminhar pela trilha, centelho que eles falam, né? Se você sai desse centelho aqui, ó, dessas trilhas, você é expulso do parque imediatamente. E aqui a coisa pega. Olha que engraçado. Do outro lado daquelas montanhas lá, no fundo, já é a Bolívia. Eu estou na fronteira da Bolívia. Olha só. Essa coloração em volta é de uma bactéria que consegue sobreviver a temperaturas acima de 80 graus. Nos anos 60, o governo criou uma forma de extrair energia elétrica daqui usando aquelas máquinas lá, ó. Essas máquinas começou a modificar a fauna do lugar, aumentou muito o arsênio lá em cima dos morros e outro lado em outros lugares, e isso desequilibrou é coisa dos animais, essas coisas, começou a morrer com o aumento do arsênio, e eles tiveram que desativar o projeto. Essa é uma piscina natural que se pode tomar banho. Com certeza a água está bem quentinha. A temperatura saiu já de menos 2, já está uns 5 graus. Já está mais confortável. É tudo aqui no Geyser del Tatio. Depois eu explico aí para vocês no vídeo aí o que está incluso, o que eu fiz. Compensa totalmente do que vim de moto aqui. Totalmente. O tour com guia de turismo inclui a visita a um vilarejo muito pequeno que vive menos de 100 famílias e vivem da caça de animais e turismo. É o famoso churrasquinho de lama. Eu não tenho coragem de comer não, cara. Eu não preciso disso não. Mas as pessoas vêm de longe para provar esse churrasquinho de lama. É lama, não é? Muito bem, amigo. Muito bem para eles, e para mim não. E aí, como sempre, vários adesivos de vários motoclubes. Yeah. Nossa, vocês não têm noção o que a altitude faz. Eu subi uns 10 graus só da escada e tô morrendo. San Pedro de Atacama, não deixe de explorar a região, de alimentar o turismo, de conhecer a região. Isso aqui é farto em turismo.
né? Vale a pena. Bom, estamos no Salar do Atacama, nas lagunas de Secha. Ao fundo aí você está vendo um conjunto de vulcões, cara. Tem o Tancaburro, esse cantinho que há 5 metros atrás entrou em erupção. Que bacana, né, cara? Isso aqui tudo é sal, que há milhões de anos atrás era um mar e depois virou puro sal. Já comi sal aqui até, mano. Na comunidade de Socaire, uma região afastada aqui perto de São Pedro de Atacama, é uma comunidade antiga. Eles cultivam milho e quinoa. Pensa isso aqui no ano de 1700, que doideira! Vamos lá? Vamos avançar? Agora estamos numa cidadezinha chamada Toconal. Eu tô provando um tal de suco de membrilho. Membrilho. Uma cidadezinha bem antiga também. Cara, é muito massa, maluco. Ave Maria, alguém me belisca. Não é tucu, não, é Toconal. Muita história, cara. Muita riqueza cultural. O bom desses passeios são as diversidades das nacionalidades, né? Aqui todo mundo é de algum lugar. Esse é o nosso guia, ele é da Croácia. Essa é da Alemanha. Ela é da Istambul, da Turquia. Olá! Olá! You are farmers in Brazil now! In TV! Yeah! Agora estamos entrando numa caverna de sal. Olha que bacana! Esta região do deserto do Atacama se chama Las Três Marias. Por que será, né? Bonito, né, cara? Tudo formação rochosa do mar, do vento, da erosão e etc. Isso aqui há bilhões de anos atrás era mar. Então formou-se as cordilheiras, certo? Aqui tem três cordilheiras principais. A água aqui, ela foi evaporando com o tempo e ficou o sal. Alguma dessas partes de sal ficou petrificada e cristalizada, como eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Isso tudo é sal, cristal de sal. Esse branco é sal. Lindo, né, cara? Essa é toda a imensidão, quase toda, do Vale da Luna. Muito, muito alto para subir aqui. Haja fôlego, viu, gente? Preparação física, água, calor, sequidão, mas vale cada momento. São 8h20 da noite e tô aqui sem almoço, sem comida. Já emagreci 6 quilos, cara, da minha expedição. E tô aí com o Victor. Nós subimos muita serra ali, caminhamos o Vale da Luna. São 4 horas e meia, sendo 2 horas e meia só de caminhada e íngreme. E aí você escalar a montanha mesmo, a areia. Tô cansado hoje, bicho. Mas a única coisa que a gente pensa aqui é o seguinte, é agradecer. Chama Pedra Coyote. Ali faz fila para tirar foto, então vamos aproveitar cada momento do pôr do sol mais magnífico do mundo.